Pro Marcos, a gente precisa encontrar um tênis de futebol, especificamente de futsal. Aqui tem tudo, Marcos. Olha isso. Esse é pra futebol, acho que de grama. Esse é indoor também. Nossa, o nome dele, Samba. Nem Marcos? Me fala um esporte. Beisebol, é. Tem. Outro? Futebol. Tem. Basquete. Sim. Golfe. Sim. Pescando. Todos. Estamos na Dick's Sporting Goods, uma das maiores lojas de esporte aqui dos Estados Unidos. Dos Estados Unidos inteiro eu não sei, mas pelo menos da Flórida. Então já chega dando like no vídeo, porque hoje é dia de comprar tênis. Um pouquinho só. Uau! Olha essa roupa de beisebol, Marcos. Oh my gosh! Olha quanta coisa de beisebol. Você já jogou beisebol na sua vida? Algumas vezes. Em casa. É alumínio, né? Ó, Marcos, eu tô forte igual ele, não? Eu não sei. É, ele não sabe. Oh! É as mãos. Uma luva de beisebol. Pra pegar as $139. Aqui tem tudo, Marcos. Tudo de esporte. Tem até coisa pra acampamento, pra pesca, pra tudo. Ó, uma cesta. Isso que eu quero. Uma cesta de basquete. Será que esse é o lugar de basquete? Oh my gosh. Será que tem uma camiseta de basquete? Aqui é tudo de basquete, ó. Futebol e basquete. Uau! Olha essa bola. Uau. Mais bolas. Sabe o que eu quero? O quê? Essa cesta é profissional, hein? É? Eu consigo fazer uma cesta. Ah, as bolas de basquete. Encontrou seu tamanho? Ele não. Aí é tudo tamanho infantil, ó. Deixa eu ver. Não, esse já... O Marcos é o 2. O Marcos é... Qual é o seu? O 2, né? 2? 5? Olha, não, é o esquerdo, é esse pé aqui, ó. Esse? Então você tem que usar esse pé, ó. Põe aí, coloca ele aqui pra ver. Aí. Pro Marcos, a gente precisa encontrar um tênis de futebol. Especificamente de futsal. E eu acho que não é aqui. Será que é aí? Eita, aqui é uma pista de corrida. Aqui, não, aqui é feminino, ali também. Vamos olhar do outro lado, desse lado, ó. Achei seu tênis, Marcos. Olha que pequeno. Coloca a cabeça aqui do lado, ó. Olha o tamanho desse tênis. Mostra pra Laura. Olha esse, Laura. Ah, esse serve pro Marcos, Laura. Esse serve pra você, Laura? Obviamente que não, né? É pra você. Pra mim? Deixa eu ver. Não. Achou? É aqui mesmo, ó. Futebol. Nossa. Olha isso. Olha isso. Nossa, não sabia que tinha essas pinas, não. Esse eu nunca tinha visto também. Isso é pra grama, né? Eu sou da época que era normal. Olha isso. Esse é pra futebol, acho que de grama. Olha esse, Laura. Metal. Deixa eu ver. Testar? Não, deixa eu ver, deixa eu ver. Deixa eu não testar. Mas tem que colocar o... Ó, do lado, ó. Aí. Coloca o pé do lado pra ver. Não. Não. Muito grande. Vem você. Ah, no pé acho que serve, hein? Tio meu. Achou? Uau. Esse tá style, hein? Da Adidas, quanto? R$31,99. Tá em oferta. O preço dele normal tênis. É 40, ó. Um tênis. R$31,99. Gostei. Experimenta. Okay. Tem vários aqui, ó, pro Marcos, é indoor. Ah, não, esse tem, acho que tem uns pinos, esse não. 3,5 pro Marcos. Deixa eu ver. Ele é 2 ou 3. Esse é indoor também. Nossa, o nome dele, Samba. Aí coloca o pé, empurra, pisa, quebrou meu dedo, clect. Aí coloca, amarra mais. Aí aperta um pouco. Depois dá pra fechar mais. Pode apertar, aperta forte. Achou mais? Todos os modelos, os 3 tipos de tênis. Boa. Esse é aqui número 2, porque eu não... Esse é 2,5. 2,5? Esse parece ficou bom. Mas dá pra você... Tá comparando com o dele. Tá grande. Tá grande? Não. Deixa eu ver. Bico é redondo. Não, é, esse tá é um pouco grande. São bebês. Oh, meu Deus, esse é pra um bebê, amor. Esse é pro Marcos? Esse é pra um bebê, pro menino. Oh, meu Deus, cheio. Leva essa. Oh, meu Deus, você colocou o sapato na sua filha? Muito bem. É, o dedo aqui, acho que tá sobrando um dedo aqui, ó. Pisa, deixa eu ver. Ó, isso é marginal, não tá jogando futebol dentro. É, vai.
Uai, é o Neymarcos. Neymarcos? Oh, olha essa chuteira, fluorescente, só que essa é de, acho que é futebol de campo. Nossa, tem várias legais aqui, ó. Ah, tem a do Marcos, só que versão adulto, ó. Samba, de janeiro. Oh, toda fechada. Olha essa, cano alto. Uau. A gente tá levando esse aqui pro Marcos, que foi o que serviu, ficou confortável, porque o pé dele é largão igual o meu. Aí esse modelo é mais confortável. O Adidas Samba. E aí, Laura, achou um chinelo pra boneca ou não? Sim. Deixa eu ver. Comprei esse. Pode levar? Ai, meu Deus, ela insistiu no sapatinho pra boneca? A gente podia levar pra ela? Não, meu amor, esse é muito Olha grande. O tamanho do pé dela. Olha o tamanho do pé dela. É pequenininho. Olha isso. É pequenininho. É, um é muito pequeno. É mais versão pequena, eu queria, porque, mas ele é muito grande. Você gostou desse? É, mas se teve um infantil, eu queria ele. Infantil, acho que é do outro lado ali, ó. Aí tá na oferta, ó. Buy one, get one. Ah, não. Se você comprar um, é 50% de desconto no segundo. Eu tô falando desse Champions aqui. Esse Champions você gosta? É, mas... Ó, tem azul também. Se teve infantil, eu queria. É, o azul é a cor principal. Deixa eu ver se tem. Tem infantil ou Champion? Champion, Champion. Não. Não. Não tem Champion. A Laura gostou da papete. Papete. Isso é uma cadeira? Ah, acho que é pra apoiar o pé. É, né? Olha. Pra você experimentar o sapato. Acho que é pra apoiar o pé assim, ó. Apoia ele assim. Aí. Aí, anda devagar que tá amarrado. Cuidado. Serviu? Of course. Of course. Of course. Of course. Of course. Ai, ai. Ai. Segura! Ai. O quê? O quê? Toma. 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 Toma, toma, toma. Toma, toma, toma. Ua, ua. Ai. Marcos afundou. Segura essa. Ah, é? Pera aí. Tem outra aqui. Galera, virou uma sereia. Mostra sua cauda de sereia. Eita, a sereia afundou. Nossa, ela mostrou de ponta cabeça. A Laura tá de sereia, que ela ganhou um biquíni de sereia. Não um biquíni, é um maiô de corpo inteiro quase, ó. Que coloca nas pernas. Aí ela tá testando hoje. Tá conseguindo? Like. Olha que legal. Uma super cauda. Aí tem isso daqui, ó. Só que tem que nadar no rasinho, né? Que você tá prendendo. Porque isso cola. É, porque cola, né? Aí virou uma mini sereia. Gostou da boia, Marcos? Sim, olha o que eu tenho. Boia ou espaguete? Não sei. Como é que chama isso daí? Acho que a gente chama de espaguete, né? Como é que chama esse bastão? Espaguete. Ó. Espaguete? Volta e assiste o vídeo anterior que a gente mostra o Marcos e a Laurinha abrindo todos os presentes de aniversário que eles ganharam na festa. Tem dois vídeos que vocês precisam assistir. Um é o da festa, que é do Temer Encanto, que a gente fez uma festa conjunta do Marcos e da Laura. Foi no vídeo anterior, não, no outro, no segundo vídeo anterior. E depois desse vídeo da festa de aniversário, teve o vídeo abrindo todos os presentes que eles ganharam na festa. E um dos presentes que a Laurinha ganhou foi esse biquíni, esse maiô, né, de... Eu ia falar de princesa, não, de sereia. Ah, e outro presente que o Marcos ganhou também na mesma festa de aniversário foi a Super Nerf de água. Essa é de 1 litro, né, Marcos? É 1 litro. Ah, mostra a ponta dela, traz aqui. Essa ponta é muito legal. Olha que legal, essa pistola de água tem 4 pontas. Então você vai escolhendo que ponta você quer, ó. Coloca agora a ponta normal, Marcos. Solta pra mostrar, ó. Olha isso. Sai um jato fino. Não, fino não, normal, né? Aí o próximo é como se fosse um chuveirinho, né? Reto. Ó. Esse é pra regar grama, Marcos. Quer tomar um banho?
Próximo é fino. É o mesmo, só que mais fino. Pera, só atirar aquela bola. Esse vai longe, né? E o último é um triplo. Esse é muito legal, ó. Sai três de uma vez, joga aí. Ó. Além desses presentes, tem vários outros presentes style. Então volta no vídeo, que tá muito style, tá bom? E eu acho que vou ficando por aqui, porque tá muito calor. Vou dar um mergulho. Um beijo. Um abraço.